Mas só que tem, senhor presidente. Eu já estou convocando o secretário de saúde para a próxima terça-feira nessa casa. Para a gente colocar um basta. E eu quero conversar novamente com a secretária de administração e com a Suzana sobre aquilo que foi proposto pelo sargento Coelho. Aquilo que foi proposto pelo sargento Coelho. O que que eu quero com isso, senhor presidente? O que eu quero com isso é buscar o equilíbrio, o bom senso, e aqui fazer um compromisso e querer que todos os vereadores assumam esse compromisso. Nós vamos convocar hoje ainda o secretário para estar aqui na terça-feira às 13 horas. 13 horas. Se o secretário fundamental com as dúvidas do presidente da Comissão de Saúde, se o secretário fundamental, ele tem uma pasta, ao líder do PMDB nessa casa, que é o líder do PMDB, que é detido. Então nós temos que ter muita vontade. Porque talvez nós estamos muito longe de socorro para os outros. Então eu quero fazer um compromisso, senhor presidente. E com todo o plenário, um compromisso que se fala o seguinte: vou pedir sobressamento de até 10 dias. Nós vamos convocar, senhor presidente, só vamos lá convocar o secretário para terça-feira, daqui a 13 horas. O secretário nos convence e nós até a próxima. Mas não vou pedir até a próxima por causa do rito que já foi legado no presidente, não tem autonomia de dois simples. Então, estou pedindo sobressamento, é para buscar uma saída política e administrativa. E terça-feira, o senhor secretário estará aqui, nós fazer um compromisso após a fala do secretário e nós faremos, se assim for sanado, antes do presidente da Comissão de Saúde. É o presidente da Comissão de Saúde que está fundamentando. É o médico. Agora, eu quero falar uma coisa que agora como cidadão, não como vereador do PMDB. Josafá, se eu fosse um secretário de saúde e minha pasta precisasse de 5 milhões, eu era o primeiro a vir nessa casa. Eu era o primeiro a vir nessa casa. Estou falando que agora com o cidadão. Porque esses acúmulos de erros menores que nós estamos tendo no nosso mandato, nós temos que dar um basta. Porque se assim não for, nós vamos começar a ter desgaste entre nós mesmos. A redação, o procurador, o secretário, as diretorias não estão fazendo a parte deles. Talvez os vereadores não estão fazendo a parte deles. Talvez os vereadores estão enxergando além da parte deles. E nós temos que dar um passo. Senhor presidente, estou terminando a minha fala, minha justificativa. Então eu queria fazer esse encaminhamento, mas com essa condição moral e técnica. E de sobrestamento, até 10 dias. Mas isso é para rito, que a verdade é que essa dia nós vamos votar ou reprovar esse projeto. O senhor, senhor presidente, se o senhor compromete, amanhã mesmo, em nome dessa casa, fazendo uma convocação do secretário para estar aqui terça-feira às 13 horas, para que a gente possa debater o projeto, de 13 a 13h30, para que tire a dúvida e a gente aqui, senhor presidente, encerrar o ciclo. O governo de Perineu precisa do apoio dessa casa para reformas estruturantes que vem aí. O governo de Perineu tem compromisso de Divinópolis. Mas a verdade é que talvez alguns secretários do Perineu não estão acompanhando o nome, a honra, a competência e o comprometimento do Perineu. Eu recebi reclamações hoje que me assustaram. Que me assustaram.